Salve, rapaziadinha, família. O negócio é o seguinte: o vídeo de hoje é um vídeo muito bom pra vocês, beleza, pessoal? Aquele vídeo que vai esquentar seu cibite. Eu falei pra vocês que hoje ia postar aquele vídeo mostrando todos os cibites pra vocês, tranquilo? Mas eu já peço isso pra vocês, rapaziada, porque eu quero fazer um vídeo. Ah, tá tendo uma braquinha em casa muito zoada. Ele já peço também desculpa sobre isso aí, beleza, pessoal? Ó, eu quero fazer um vídeo mostrando cada passarinho, mas também quero mostrar o que ele já fez aqui no canal, tipo, exemplo, essa fêmea. Os filhotes que ela já tirou, tipo, mutação, porque mutação já fez aqui de legal aqui em casa, beleza? Tipo, verão, mostrar os melhores momentos de verão, o videogame também. Então, o coleirinho, o azulão agora de torneio que eu comprei, um vídeo dele no torneio cantando, beleza, rapaziada? Então, eu quero fazer um vídeo bem top aí pra vocês, tranquilo? E pra quem tá gostando desse ritmo que eu tô no canal, beleza, pessoal? Postando vídeo todo santo dia, já deixa o likezão aí e também comenta aqui embaixo, beleza? Tamo junto, Aguinaldo, isso aqui, alguma coisa pra dar aquele engajamento massa no canal, beleza, pessoal? O que você tá achando? Tipo, e sugestões de vídeo também, rapaziada, que eu tô acatando tudo que vocês estão mandando pra mim, o que é de positivo, e tô largando um laço, beleza, rapaziada? Então vamos que vamos, e é nóis. E assiste o vídeo aí, pra afogar teu cibitão, hein? Valeu, rapaziada, tô vindo, tá massa demais, tá brabo de verdade. Sim, família, outra coisa também, viu? Essa semana eu vou focar na rifa, tranquilo, lá pra sexta-feira. Vou estar amanhã, né? Vou estar fazendo, jogando nos grupos, vou estar jogando os negócios, divulgando geral. Tranquilo. Então, quem não pegou seu número ainda da rifa aí por apenas R$ 5, aproveita aí essa grande chance de participar da nossa rifa, beleza? Então, vamos que vamos, pessoal. Valeu!
Tchau.